Pois bem, eu quero agora entrar aqui na palavra com você e conversar sobre algo que não é muito, talvez não seja muito agradável, mas é bem necessário, porque é uma realidade que nós precisamos muito enfrentar. Na verdade, hoje eu queria compartilhar com vocês um problema que todos nós temos, e isso sem exceção, não importa aonde você mora, não importa... se é homem, mulher, se é crente, se não é crente. Essa situação aqui, esse mal aqui, esse problema, todos nós temos. Agora, o que faz a diferença, e é aí que eu queria muito que a gente pudesse meditar aqui nessa tarde sobre isso, é como que nós enfrentamos ele. Porque, vê só, existem muitas formas de você enfrentar um problema. Por exemplo, uma pessoa que está com sente dor de cabeça. Ela sente dor de cabeça, ela tem duas opções: ela pode tomar um remédio para dor de cabeça ou pode arrancar a cabeça, né? É duas formas de resolver o problema. Cada um resolve do jeito que achar melhor. Enfim, então tem uma situação aqui que todos nós muitas vezes sofremos muito por causa disso. E diante de ver tantas pessoas sofrendo com essa situação, em especial nesse período que está nesse caos no mundo, eu quero muito compartilhar com vocês algo sobre esse assunto. E eu quero que você abra sua Bíblia comigo em 1 Coríntios agora, capítulo 1, versículo 27. Se você quiser marcar na sua Bíblia aí, amém. Se não quiser, acompanha comigo aqui, que o texto já está aqui. Primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 1, versículo 27. Diz assim, ó, está escrito assim: mas Deus escolheu as coisas loucas desse mundo para confundir as sábias, e Deus escolheu as coisas fracas desse mundo para confundir as fortes. Veja só, olha o texto lá: Deus escolheu as coisas loucas desse mundo para confundir as sábias, e Deus escolheu as coisas fracas desse mundo para confundir as fortes. Diga assim: coisas fracas. Meus irmãos, hoje eu quero falar sobre um Deus que se revela na Bíblia de uma forma muito especial, que é o Deus dos fracos. Porque todos nós aqui na igreja, em casa, independente de onde você está assistindo, do país que você é, todos temos algo em comum, que são fraquezas. Todos temos fraquezas, das mais diversas. Alguns sofrem com duas, três, quatro tipos de fraquezas diferentes. E eu não estou falando de fraqueza física em si, embora também faça parte desse contexto. Mas Deus, ele tem uma certa, a Bíblia em si, o próprio Deus, ele tem uma forma especial de lidar com as pessoas fracas. Veja bem, observa o seguinte: o texto que nós lemos diz que Deus usa ou escolhe as coisas fracas desse mundo com um propósito: confundir as fortes. Você já viu que na Bíblia geralmente o fraco sempre vence? Davi e Golias, quem era mais fraco? Davi. Não tinha a mínima chance contra Golias. Quem saiu vitorioso? Davi. Por que que isso acontece? Por alguns fatores que eu preciso que você caminhe comigo pela palavra de Deus. Hoje eu separei aqui um monte de versículos para tentar provar para você que fraqueza é algo que todos nós temos, nas mais diversas áreas, mas que Deus, apesar das nossas fraquezas, Ele tem propósito para a gente. E tem como tratá-las. Vamos lá, vamos acompanhar comigo aí, por favor. Subir aqui. Primeiro princípio é esse, ó: todos nós temos muitas fraquezas, somos... Vou ser bem didático aqui hoje. Por exemplo, olha só, Moisés. Moisés é o homem mais honrado do Antigo Testamento, até hoje, pelo povo de Israel. Foi um homem que Deus usou grandemente. Mas Moisés tinha uma grande fraqueza. Qual era? O temperamento dele. Sabia que Moisés, ainda jovem, ele assassinou um egípcio, e com as próprias mãos? Ele não usou uma flecha, ele não usou uma baleadeira,
Ele não usou um facão, não. Foi com as próprias mãos. Ele foi lá e matou um egípcio. E cavou um buraco e enterrou. Esse era o Moisés da Bíblia. Em alguns momentos ele demonstra claramente que ele tem um sério problema com o temperamento dele. Agora veja que interessante. Mesmo Moisés, na situação que ele estava, mesmo Moisés lutando, sofrendo com isso, essa fraqueza de Moisés tornou ele o quê? Um assassino. Porque o problema, repito, lembra lá do começo, não é nós termos dificuldade ou sofrermos de alguma fraqueza, enfrentar, ter um problema. A situação é o que nós fazemos com esse problema. Moisés tinha um problema, o quê? Temperamento. Virou um assassino. Por matar um egípcio, ele acabou tendo que fugir. E isso custou para ele 80 anos no deserto. Aliás, perdão, 40 anos de início no deserto, cuidando das ovelhas do sogro, construindo uma família. Depois de 40 anos, ouvindo só o berro das cabritinhas, né? O barulho das cabritinhas, cuidando de ovelhas. Deus, ele molda, Deus levou 40 anos para trabalhar com o temperamento de Moisés. E aí depois, lá na frente, Deus fala assim: Moisés é o homem mais calmo do mundo. Mas foi preciso 40 anos até Deus tratar com Moisés. E agora quando Deus chama Moisés, Moisés fala assim: eu? Não dá certo não. Olha, não sei se o senhor está sabendo, Deus, mas eu não sei nem falar direito mais. Eu sou muito tímido. Eu não sei falar, eu sou gago. A palavra seria essa, né? Eu sou pesado em palavras, eu sou gago. Eu não sei falar direito. É melhor o senhor mandar o Arão, que ele é mais preparado que eu. Aí Deus falou assim: agora ele está pronto, está preparado. Porque Moisés pensou o seguinte, gente, ó. Quando ele era jovem, ele falou o seguinte: eu vou resolver isso na faca, eu vou resolver isso no braço. Aí ele foi lá, matou um egípcio. O resultado só piorou a situação. Mas depois que Deus quebranta ele bem direitinho, depois de um processo de 40 anos, ele fala assim: não, Deus, eu não tenho condição de libertar o povo. E quando ele fala assim: eu não tenho condição, Deus fala assim: está preparado. Agora ele está preparado. Lembra por quê? Porque antes Moisés confiava em quem? Na força dele. Ah, eu sou Moisés, eu sou criado aqui no Palácio do Faraó, eu conheço o Egito, eu conheço tudo bem aqui. Aliás, eu conheço toda essa terra aqui, estou preparado. Mas não estava. Por quê? Ele estava confiando na força dele. Mas agora Moisés está fraco. Ele está fraco, ele está sem forças, desaprendeu tudo o que aprendeu do Egito. Aí Deus fala assim: agora você está preparado. Vocês compreenderam que apesar das fraquezas, quando a gente está fraco, é isso que nós vamos ver aqui na frente, Deus, ele tem mais facilidade de tratar com o fraco do que com o forte. Deus tem uma grande dificuldade com gente que acha que é forte. Olha um outro homem aqui, Gideão. Gideão, qual era a fraqueza de Gideão? Ele tinha uma terrível baixa autoestima. O anjo vai até Gideão e fala assim: Gideão, valente, valoroso, Deus vai te usar para libertar o meu povo. A Gideão falou o quê? Eu? Você não está entendendo. A minha tribo é a menor de Israel. Eu sou da menor família da tribo. E a minha família, eu sou o mais fraco de todos, sou o mais pobre de todos. A minha família é a mais pobre da tribo, ou seja, eu não tenho a mínima condição. Aí Deus fala: é você que eu quero. Vai nessa tua força, valente, varão valoroso. Que força? O cara estava numa fraqueza terrível. Mas Deus enxergou nele o que ninguém mais enxergaria. E Deus transformou Gideão em um grande guerreiro e libertou o povo numa grande batalha. Ele com 300 homens venceu 135 mil. Por que isso acontece? Porque apesar na fraqueza de Gideão, Deus encontrou a possibilidade de usá-lo grandemente. Então hoje, deixa eu contar para você, se você é fraco, se você se considera fraco, fraca, é você mesmo que Deus quer usar. Deus não tem facilidade de lidar com gente que se acha muito forte. Mas vê, se Deus usou um Moisés da vida, se Deus usou um Gideão, com toda a limitação que ele tinha, o que ele não pode fazer com você no século 21? Abraão, nosso pai na fé, tinha uma fraqueza triste. Ele era mentira. Abraão era muito, não sei, ele era muito mentiroso. Mas ele mentiu em momentos cruciais da vida dele. Quando ele estava em perigo, ele mentia. Pelo menos duas vezes ele teve que mentir e ficou muito mal para ele.
Lembra, ele foi para o Egito. Ele chegou em Canaã. Eu já preguei sobre isso aqui. Deus disse: Abraão, sai da tua terra, do meio dos teus parentes, vai para a terra que eu vou te mostrar. Ele foi, mas a ordem foi: sai e deixa os parentes. Ele levou o pai com ele. No meio do caminho, teve que parar, esperar o pai adoecer, o pai morreu. Ou seja, Abraão atrasou o processo. E quando Abraão chegou em Canaã, na terra prometida, ali havia fome e seca. Veja, tinha passado o tempo das chuvas. Para tentar consertar o erro dele, o atraso dele, ele falou assim: eu vou para o Egito. Mas ele não consultou a Deus. Ele desce para o Egito. No Egito, ele chega lá, Sara era bonita, era uma top, né? Era bonitona. E Faraó se apaixonou por ela. Faraó: eu quero essa mulher para mim. Aí perguntou a Abraão: ela é o que tua? Aí Abraão pensou: se eu disser que ela é minha mulher, eles me matam, casa com ela. Eu vou dizer que ela é minha irmã, porque aí já facilita o negócio. Falou: não, é minha irmã. Ah, então você vai ser meu cunhado, Abraão. E Faraó quase que tem Sara como esposa. Sabe o que aconteceu? Deus mandou uma praga sobre o Egito, quase acaba com o Egito. Faraó, desesperado com a situação, chama Abraão e fala: homem, por que você mentiu para mim? Não precisava ter mentido. Agora, vê o processo de uma mentira onde foi parar. E a Bíblia fala que Faraó despediu Abraão, mandou Abraão de volta, ele foi deportado para Canaã e deu um monte de presentes para Abraão. Ou seja, vai embora, sai daqui, some, vaza. Sabe aquela pessoa que você, se possível, paga para sair de perto de você? Vai embora daqui, sai daqui, pronto. Faraó sabia que manter Abraão ali era um desastre, porque o Deus de Abraão era muito sério. E Deus, e Faraó falou assim: vai embora. E deu um monte de presentes a Abraão, inclusive no meio do pacote dos presentes, quem é que foi? Agar. Lembra da egípcia? A serva egípcia Agar. E por causa disso nasce Ismael e vem todo. E o problema só piora. Começou aonde? Na mentira de Abraão. Houve um outro momento também que ele mentiu mais uma vez, disse que ela era irmã, quando na verdade ela era esposa dele. Abraão tinha fraquezas, mas Deus o chama e usa grandemente o servo dele. E começa dele uma nova geração, uma nova linhagem. Abraão em nenhum momento ele se exalta por ser o pai de uma nação, ou um pai de multidões. Não, não, não. Ele reconhece o quanto ele é pequenino, o quanto ele mentiu, as falhas que ele cometeu, mas Deus o usa. Porque Deus havia tratado. Agora, olha que interessante. Quando Isaac nasce, Abraão já está com praticamente 100 anos de idade. Deus levou muito tempo para tratar com Abraão, mas tratou. Por quê? Porque fraqueza não é impedimento para Deus usar a gente, desde que ela seja tratada por Deus. Vamos lá. Libera o mouse aí, Mateus, para mim. Davi. Ah, o rei Davi não podia ficar de fora dessa, né? Você conhece. Qual era a fraqueza de Davi? Os hormônios. Ele tinha uma dificuldade com os hormônios dele. Ele tinha mais de 300 esposas, mas quis a que não era dele. E por causa disso, pagou um preço muito caro. Era um grande homem de Deus, um adorador, compôs muitos hinos. Era uma bênção o Davi, mas tinha uma dificuldade de controlar os hormônios, e isso sempre gerou muitos problemas. E no caso de Davi, Davi destruiu a família dele inteira por causa disso. Porque de todos os filhos que ele teve, todos os filhos foram... Um abusou da irmã, o outro matou o outro irmão, o outro queria matar ele. E virou uma confusão tão grande que só restou Salomão, justamente filho de Bate-seba. E todo o processo de Davi se desencadeou quando ele peca contra Deus. Porque não há pecado que fique impune diante de Deus. Mesmo assim, Davi foi o maior rei da história de Israel, porque Davi tinha, ele tinha facilidade para cair, mas também ele tinha muita facilidade para se arrepender, e era isso que Deus amava em Davi. Lê o Salmo 51 em casa, você vai ver o Davi caído, mas com o coração quebrantado diante de Deus. Isso é maravilhoso, e Deus se agrada muito dessa atitude de Davi. Pedro não podia ficar de fora, né? Pedro tinha uma grande fraqueza, que era a sua impulsividade. Ele era muito impulsivo. Ele falou assim: Jesus, se todos aqui te abandonarem, eu jamais te deixarei. Cabra macho, né? Forte. Jesus fez: Pedro, não, mas ainda essa noite, antes que o galo cante, você vai me negar 3 vezes. Ele falou: eu? Quase que ele bate em Jesus. Jamais. Eu jamais vou te abandonar. Ele falou: tá bom, Pedro. O resultado você já sabe, né? Toda pessoa
que se julga muito forte, na verdade, é muito fraca. Eu nunca esqueço dessas frases, porque toda vez que eu ouço essa frase, ela dói nos meus ouvidos. Mas já ouvi casos de irmãos assim, quando você tenta corrigi-los, eu já ouvi uma frase assim, bem no meu ouvido assim, bem alto: eu nunca vou me desviar. Quem disse isso para mim faz mais de 10 anos, ó, que está afastado do Senhor. Porque se acha muito forte, mas na verdade não é, nós somos fracos. E precisamos, dependemos de Deus a cada dia, minha gente. Então, Senhor, tem compaixão de mim. Pedro falou assim: eu nunca vou te abandonar. Foi um dos primeiros que correu. Por quê, gente? Porque ele era impossível. Ele, não, mas é o meu jeitão mesmo. Só que, meus irmãos, o Pedro que abandona Jesus, em Atos capítulo 1, 2 e 3 em diante, é um outro Pedro. Sabe como foi que Jesus tratou Pedro? Confrontando ele. Um dia eu falo sobre isso aqui, sobre como que Jesus tratou Pedro. Foi no olhar, olho no olho. A Bíblia fala que Pedro negou Jesus primeira vez, segunda vez. Na terceira vez que ele fala assim: eu nunca conheci aquele homem. Ele olha, ele estava um pouco distante, e ele vê Jesus, e a Bíblia fala que os olhos dele se encontraram, os olhos de Jesus se encontrou com os olhos de Pedro. Naquele momento, Pedro sai de perto da fogueira, corre, e a palavra de Deus diz que ele chora amargamente. Ali, Jesus tratou a fraqueza de Pedro, e Pedro agora está um homem quebrantado. Certamente ele pensou o que Judas pensou: vou morrer. Mas ele não teve coragem disso. Judas foi adiante, mas Pedro não. Pedro se arrepende e depois se torna um grande homem de Deus. Mas Jesus teve que lidar com a fraqueza de Pedro, olhando nos olhos dele. Amém, queridos? Vamos lá, só para poder ter uma ideia. Veja, agora observe: eu não sou melhor do que Moisés, do que Abraão, do que Pedro, do que esses aqui. Você também não. Todos nós temos fraquezas. Talvez a gente se identifique com alguma dessas aqui, ou com uma, ou com mais de uma. Mas de uma coisa certa: Deus trabalha em nossas vidas e nos conserta apesar das fraquezas. O fraco, ele reconhece que precisa de Deus. Uma pessoa arrogante, não, ela fala assim: eu? Tem gente que fala assim: eu confio no meu dinheiro. Eu tenho dinheiro, eu posso ir, posso vir, comprar o que eu quiser. Não tem pessoas assim? Eu confio na minha força. Eu resolvo do meu jeito, mas não é bem assim. Está mexendo no mouse aí, varão? Avança. Salmos 40, versículo 17, diz assim, ó: mas eu sou pobre e necessitado, contudo o Senhor cuida de mim. Isso é Davi, ele fala assim: eu sou pobre, eu sou necessitado, e o Senhor cuida de mim. Desde quando Davi era pobre? Davi era um rei. Se alguém tinha posses e riquezas, era Davi. Só que ele aqui, ele reconhece que diante de Deus ele é um pobre necessitado. Ele depende, mesmo sendo rei de Israel. Isso é que é bonito em Davi. Ele reconhece a necessidade de Deus. Por quê? Porque ele é fraco. E ele reconhece o quanto ele é fraco diante de Deus. A esperança do fraco está no Senhor. Nós aprendemos isso. Segundo Crônicas 20, versículo 12, diz assim, ó: porque em nós não há força. Eu acho lindo essa oração de Josafá. Ele fala assim, ó: Senhor, porque em nós não há força perante a grande multidão que vem contra nós, e não sabemos o que faremos, porém os nossos olhos estão postos em ti. O rei Josafá recebeu uma sentença. Inimigos se juntaram e vinham contra ele, e ele não tinha a mínima chance, porque o exército de Israel era fraco, era menor, não tinha a tecnologia que os inimigos tinham, ou seja, totalmente limitado. Aí o rei faz essa oração, ele fala assim: Senhor, não há força em nós, nós não temos a mínima condição contra eles, mas os nossos olhos estão postos no Senhor, ou seja, nós confiamos no Senhor. E a esperança do fraco está em Deus, a esperança do forte está na sua própria força, mas a esperança de uma pessoa que reconhece suas fraquezas, a gente está dizendo: Senhor, eu sei que eu não tenho condição nenhuma, eu sei que humanamente eu não posso, mas o Senhor está conosco. Se o Senhor está conosco, o Senhor nos dá vitória, o Senhor nos abençoará. Olhe para essa oração desse rei, você que está em casa aí. Qual é a sua fraqueza? Quais são as suas deficiências, as suas dificuldades? Sei que a gente pode orar e dizer assim: Senhor, eu não tenho a mínima condição de enfrentar esse gigante que vem aí,
ou essa situação que eu estou passando, mas nós confiamos no Senhor. A nossa confiança está em Ti. Vamos aprender com essa oração. Então, o fraco, ele reconhece que precisa de Deus. O fraco é aquela pessoa, a esperança dele está em Deus. O fraco também, ele reconhece que é frágil. Salmo 103, verso 14, diz assim, ó: portanto, ele, no caso Deus, conhece a nossa estrutura e lembra-se que somos pó. Nós somos pó. Você está em casa, você é pó. Gente, nós somos tão frágil, mas tão frágil, que nosso corpo é repleto de bilhões ou trilhões de células. É muita célula. Mas quando uma delas se rebela contra o corpo, ela causa problemas. E muitas vezes vai parar na sepultura por causa disso. Porque nós somos frágil demais. Sabe, um carocinho que aparece no ser humano pode destruí-lo. Um pensamento mau pode levar a pessoa a arruinar. Se falou muito sobre isso nesse tempo de pandemia, mas foi comprovado, né, que até quando o medo, que não é um ataque físico, mas o medo, que é um ataque mental que nasce na nossa mente, ele desarma o corpo, a pessoa fica com o sistema de defesa comprometido. A imunidade baixa por causa do medo. Por quê? Porque nós somos muito, mas muito frágil. Aqui o texto fala, nós somos apenas pó. Deus deu uma ordem, aliás, uma sentença sobre vocês são pó e vão voltar ao pó. Nunca podemos esquecer quão frágil nós somos. Você já ficou surpreendido quando uma pessoa famosa morreu de repente? Você fala, meu Deus, como pode? Tão rápido, tão jovem. A fragilidade humana é frágil, a gente não consegue. Raramente se sobrevive a uma queda de um avião. Ou coisas menores. Eu lembro de um senhor ali na Rua do Açude, que a gente jogava bola junto quando a gente morava na Rua do Açude, faz muitos anos isso. E ele bebia muito e tinha um série de problemas. E um dia ele estava sentado numa daquelas mesa de sinuca, jogar sinuca, e ele caiu. Uma queda de um metro e alguma coisa. Morreu. Bateu a cabeça e morreu. Porque o ser humano é muito frágil. Muito, muito mesmo, muito. Aqui, há muitos anos atrás, eu trabalhava numa oficina aqui perto, aqui, alguns metros daqui na integração. E um dia nós chegamos para trabalhar assim normalmente e tal. E um rapaz estava deitado numa calçada, numa casa próxima lá. Depois do almoço, ele deitou. Vou descansar um pouco. Não acordou mais. Lá ficou mesmo. De lá foi para o caixão. Porque o ser humano, ele é muito, mas muito frágil. E ele precisa reconhecer que ele é pó. Nós somos pó. Nunca pense que você é grande demais, que você é forte demais. Nós somos totalmente frágeis e dependemos completamente de Deus. Adeus. O que mais que eu posso aprender aqui? Olha que interessante isso. Em uma luta, Deus geralmente, faltou uma vírgula aí, em uma luta, Deus geralmente fica de lado dos fracos. Já percebeu isso? Portanto, cuidado com quem você arruma briga. Porque se você for mais forte que ele, Deus fica do lado dele. Em toda a Bíblia, Deus sempre ficou do lado dos fracos. Você não vai encontrar Deus do lado dos fortes. Até porque o forte não precisa. Ele fala, eu estou forte já. Mas é o fraco que busca Deus. É o fraco que depende de Deus. Toda vez que o ser humano se achou muito forte, ele foi derrotado. Toda vez que Israel, nas batalhas, não buscou ao Senhor, perdeu. Porque se considerou muito forte. E aí, eles tinham essas deficiências. Quando Israel invadiu a Terra Prometida, eles encararam de frente, já bateram de frente com os filisteus. E os filisteus tinham uma vantagem para Israel. Eles tinham gigantes com eles, que não eram aqueles gigantes como dos filmes, mas eram gente de 4, 5 metros, né? 4 metros por aí, já é um bom tamanho, não? 4 metros. E eles dominavam com muita eficiência o ferro. Então eles tinham armas, né, muito fortes. Eles eram muito fortes. E Israel, mesmo assim, conseguiu derrotá-los. Por quê? Porque aquilo que Israel não podia fazer, Deus fez.
Havia uma dependência grande. Eles não tinham condição nenhuma de derrubar os muros de Jericó, mas Deus foi lá e derrubou. Agora eles tiveram que invadir e tomar posse do restante. Em uma luta, Deus sempre ficará do lado dos fracos. Cuidado com quem você arruma encrenca, cuidado com quem você briga, cuidado com quem você arruma confusão, porque você pode ter Deus como seu opositor. Eu acho lindo também essa oração do rei Asa. Ele fala assim, ó, segundo Crônicas 14:11. Então Asa clamou ao Senhor, o seu Deus. Vê que interessante. O rei clamou ao Senhor. Quem é o Senhor? O seu Deus. Ou seja, Asa tinha intimidade com Deus e reconhecia o Senhor como seu Deus. Asa era o rei, certo? E ele fala assim: Senhor, não há ninguém como tu para ajudar os fracos contra os poderosos. Ó, ele reconheceu, nós somos fracos. Então vou recorrer a quem? A quem pode me ajudar. Eu não tenho chance nenhuma, mas eu sei quem eu posso recorrer. Aí ele fala: ajuda-nos, ó Senhor, ó nosso Deus, pois em ti pomos a nossa confiança, e em teu nome viemos contra esse imenso exército. Ó Senhor, tu és o nosso Deus, não deixe que o homem prevaleça contra ti. Se eu fosse você, marcava na sua Bíblia esse texto, porque isso é um modelo de oração interessante. Veja, primeiro Asa reconhece, começa exaltando o Senhor: ó Senhor, não há ninguém como tu para ajudar os pobres. Senhor, tu és poderoso, tu és grande, nós confiamos no Senhor. Aí ele fala: agora ajuda a gente, que nós somos fracos. Fraco, a nossa saída para nossas fraquezas é orar ao Senhor e dizer: Senhor, ajuda-nos, porque eu não tenho chance nenhuma. Eu preciso do Senhor, dependo do Senhor, ajuda-nos, porque em ti nós pomos a nossa confiança. Aonde está a sua confiança, ouvinte, irmão que está em casa? Onde é que está a sua confiança? No seu braço, no seu cartão de crédito, no seu dinheiro, no vizinho, nos governantes? Aonde está a sua confiança? A nossa confiança tem que estar em Deus, tem que estar no Senhor, porque é dele que nós dependemos. E o rei Asa teve uma grande vitória da parte de Deus. Mas com a oração dessa, irmão, quebrantou o coração de Deus. Eita, palavra esquisita, né? Quebrantar o coração de Deus. Mas moveu o coração de Deus. Deus falou assim: você está certo, Asa. Eu amo ajudar os pobres, os fracos. Então deixa comigo que eu vou lutar com você. E Deus deu vitória ao povo dele. E há fraquezas? Então clame ao Senhor. Há dificuldades, então clame ao Senhor. Deus guerreia do lado dos fracos. Agora, olha que lindo isso. Existe poder em nossas fraquezas. O apóstolo Paulo era um grande homem de Deus, mas tinha fraquezas. E fraquezas nada agradáveis. Inclusive, nesse capítulo 12 de 2 Coríntios, ele tem uma visão muito poderosa. Ele vê o céu por dentro, Deus mostra a ele coisas muito lindas, só que isso teve um preço para Paulo. Paulo recebeu uma retaliação, Deus tocou em Paulo e feriu, não vou dizer que ele feriu Paulo, mas ele enviou o que Paulo chama de um espinho na carne, que a gente não sabe que espinho é esse, mas que incomodava muito ele. E ele orou muito, ele orou pelo menos 3 vezes a Deus: Senhor, tira esse espinho aí, Senhor. Olha, sabe o que eu acho interessante? Algumas pessoas falam assim: não, isso era uma doença que Paulo tinha. Há quem diga que era a visão dele, que ele tinha problema na visão. Tanto é que ele escreve, ele fala assim, para algumas cartas, ele diz assim: eu estou escrevendo de próprio punho, com letras grandes. Há quem diga que seja outros problemas referente à sua saúde. Mas Paulo fala assim: eu recebi um espinho na carne. Aí ele explica assim: um mensageiro de Satanás para me esbofetear, para bater na minha cara o tempo inteiro. Dá a entender que Paulo tinha uma falha, Paulo tinha uma deficiência, uma fraqueza, e o diabo sabia da fraqueza de Paulo e o atacava o tempo inteiro naquela fraqueza. Quem sabe essa fraqueza que Paulo tinha era por causa do passado dele. Lembra que ele era assassino, lembra que ele matava cristãos. E quem sabe Paulo tem que enfrentar a imprensa de Israel o tempo inteiro chamando ele de assassino. Não sei, era alguma coisa que entristecia muito ele. E ele ora a Deus e Deus fala assim: não, não vou tirar esse espinho. E sabe qual é a resposta de Deus para ele? Mas ele me respondeu: a minha graça
É tudo o que você precisa. Está na linguagem de hoje, tá, esse texto. 2 Coríntios, capítulo 9, capítulo 12, versículo 9 e 10. Deus fala assim para Paulo: a minha graça é tudo o que você precisa, pois o meu poder é forte quando você está fraco. Portanto, eu me sinto muito mais feliz em me gabar nas minhas fraquezas, para que assim a proteção do poder de Cristo esteja comigo. Olha para isso, gente. Eu me alegro também com as minhas fraquezas, os insultos, os sofrimentos, as perseguições, as dificuldades pelos quais passo, por causa de Cristo, porque quando perco toda a minha força, então tenho a força de Cristo em mim. Você consegue imaginar Paulo dizendo assim: eu dou graças a Deus pelas minhas fraquezas, porque quando eu estou fraco, ou quando ele fala assim, quando eu perco todas as minhas forças, então tenho a força de Cristo em mim. Quando você não tem mais condição, quando você está totalmente fraco, aí Deus pode manifestar o poder dele na sua vida. E essa é a resposta de Deus para Paulo. Deus fala assim: Paulo, o meu poder se aperfeiçoa na sua fraqueza. Na sua versão deve estar assim, né? Nessa aqui fala assim, ó: porque quanto mais forte, aliás, perdão, voltei lá, porque o meu poder se aperfeiçoa na tua fraqueza. Outra coisa aqui, ó: existe poder em nossas fraquezas. Olha esse texto aqui de Hebreus 11:34. Aqui ele está falando dos heróis da fé, e diz assim: apagaram o poder do fogo e escaparam a fio da espada, da fraqueza tiraram forças, tornaram-se poderosos na batalha e puseram em fuga exércitos estrangeiros. Como que alguém pode tirar força da fraqueza? É isso que Paulo viveu. Ele era fraco, ele tinha suas fraquezas, mas quando ele estava muito fraco, Deus o usava dessa forma, porque ele estava totalmente vazio e dependente de Deus. Aí Deus vinha e usava Paulo para coisas grandiosas. Paulo ressuscitou pessoas. Paulo, a sombra dele curava. Quando o problema era muito longe, ele não podia ir, alguém pegava as roupas de Paulo, as vestes dele, levava, colocava sobre os doentes, eles eram curados. Esse é o Paulo, cheio de fraquezas, mas totalmente usado por Deus. Deixa eu correr aqui para concluir. Libera aí, Mateus. Aqui, a graça de Deus em meio à nossa fraqueza. Eu acho interessante isso aqui, ó. Ninguém que peca pode botar a culpa em Deus, por causa desse texto aqui, ó. O próprio Paulo diz, ele fala assim, ó, 1 Coríntios 10, 13: não sobreveio a vocês tentação que não fosse comum aos homens. Deus é fiel, ele não permitirá que você seja tentado além do que possa suportar, mas quando forem tentados, ele lhe providenciará um escape para que o possa suportar. Algumas versões está que você não seja provado, em outras está tentado. Provação e tentação são coisas diferentes, mas a pressão é a mesma. E o fato aqui é o seguinte: Deus conhece a carga que a gente aguenta. E olha que interessante, Deus permite a prova, Deus permite a tentação, Deus permite as fraquezas, mas ele não permite que venha sobre mim e sobre você um peso que a gente não possa carregar. Ei, você que está em casa, você já parou para pensar nisso aqui? O que você está passando, você aguenta. Porque a Bíblia fala que você aguenta. Porque se você disser que não aguenta, é porque você está dizendo assim: peraí, Deus, não, isso não é para mim não. Eu não confio nisso aí não. Não, aqui diz, a palavra de Deus diz que Deus não vai permitir uma carga sobre você que você não possa aguentar, que você não possa suportar. Então aguenta mais um pouco aí, sustenta aí, vai te segurando aí, porque Deus, ele está com você, e ele não permitiu uma carga, porque se fosse assim, gente, era fácil demais. O diabo vinha, botava uma carga em cima de todo mundo, assim, maior do que a pessoa podia aguentar, e já era, acabou todo mundo. Mas a graça de Deus é maravilhosa, e não há força, não há peso, não há sobrecarga. O que é que está pesando na sua vida hoje? Qual é a dificuldade aí? Qual é a carga? Qual é o peso? Qual é o tamanho da cruz que você carrega? Você aguenta. É ruim dizer, é ruim admitir isso, né? Mas a palavra de Deus diz que Deus não permite um peso além do que a gente possa suportar. Então aguenta firme aí, porque você vai vencer em nome de Jesus. Todos que querem superar as suas fraquezas recebem uma ajuda especial. Vê que interessante. Quando Deus não permite que eu, nem você aqui, nem você em casa, enfrente uma carga maior do que a gente aguenta, beleza? Ok, aprendeu? Agora tem um outro detalhe. Você tem fraquezas e quer
que Deus lhe ajude a superar, porque certamente Deus não vai tirar ela de você. Você é tímido, vai continuar tímido, vai ter que enfrentar essa timidez. É o quê? Qual a situação que você está enfrentando? Tem que passar. Lembra que o grande profeta Elias ficou depressivo? Ele enfrentou uma depressão triste, a ponto de ele pedir a Deus a morte. E quando ele faz isso, Deus vai até ele. E Deus não cura Elias. Deus dá a ele apenas condição para ele cumprir o ministério dele. Vai lá, tem rei para você ungir, coloca Eliseu no teu lugar, mas segue a caminhada. Ou seja, ele teve que carregar aquele peso com ele. Mas com um detalhe, Deus estava com ele naquele momento. Agora, peraí, tem fraquezas que estão me incomodando muito, que me incomodam, claro. Mas eu quero superá-las. Como é que eu posso superar? Ah, essa parte mais legal de tudo. Tem uma pessoa que pode te ajudar. E você pode vencer. Mateus, não mexe aí não, lindo. Avança para mim aí então. Pronto. Romanos 8:26. Da mesma forma, o Espírito nos ajuda em nossa fraqueza. Pois não sabemos como orar, mas o próprio Espírito intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Vê que nem está no plural, está no singular, porque tem aquela fraqueza mais chata, que mais incomoda, que mais irrita. E aqui diz o seguinte, que o Espírito nos ajuda em nossa fraqueza. E não, porque a gente não sabe como orar numa hora dessa, mas Ele nos ajuda com gemidos inexprimíveis. Ele intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Há em você um coração sincero e com desejo de superar as suas fraquezas, o Espírito Santo é seu aliado. Ele vai interceder por você, Ele vai orar por você, Ele vai estar junto com você nessa batalha. Ele ajuda, vê só, Ele nos ajuda em nossa fraqueza. Não é impactante isso? Muito abençoador. E eu encerro, concluo aqui. 2 Coríntios 4, 7 diz assim: mas nós temos esse tesouro em vasos de barro, para mostrar que esse poder que tudo excede, provém de Deus e não de nós. É o texto que nós lemos no começo. Porque a glória de Deus, Deus colocou em vasos de barro. Nós somos de barro, não é? Lembra? Somos pó, prensado. Somos barro. Agora, dentro de nós, habita um tesouro poderoso, que é o Espírito Santo de Deus. Creia nisso. Se você crer dessa forma, você vai entender que apesar das fraquezas, apesar de todas as limitações, há um Deus que nos ajuda, que nos fortalece. Agora, irmãos, tem duas situações aqui. Você olha para a Bíblia, você vê que há pessoas que enfrentaram grandes fraquezas, mas eram sinceras com Deus, reconheciam isso diante de Deus e Deus os ajudou. Já outras que eram muito fortes, que achavam que não dependiam de Deus. Como Sansão, por exemplo. Sansão era tão forte que você só vai ver ele orando no fim da vida dele. Na verdade, a oração mais sincera de Sansão só acontece no dia da morte dele. Porque o tempo inteiro ele usava a força dele para vencer. Mas no dia da morte ele falou assim: Senhor, devolve minha força de novo. Quando ele reconheceu que não era dele a força, era do Senhor. Foi o último dia, lá no final. Não espere muito tempo para você reconhecer sua dependência. Não espere muito tempo para você reconhecer quão fraco você é. E dependente nós somos. Porque o poder de Deus se aperfeiçoa em nossa fraqueza. Deus tem dificuldade de lidar com gente forte demais. Com gente inteligente demais, com gente esperta demais. Mas Deus tem prazer em cuidar dos fracos, em abençoar os fracos, em tratar com aqueles que reconhecem Ele como o Senhor. Nós vamos louvar o Senhor, irmã Aparecida, vem cá, depois eu volto orando e encerrando. Você que está conosco aí, se você deseja entregar a sua vida a Jesus, aí em cima no vídeo tem um telefone, um número de um telefone, você pode falar conosco por esse número, mandar a sua mensagem via WhatsApp, nós vamos orar pela sua vida. Tá bom? Agora vamos louvar o nosso Deus, depois a gente volta orando e encerrando o culto em nome de Jesus. Pode vir, minha irmã.